Olá, tudo bem com você? Eu estou com essa geladeira aqui Brastemp Frost Free. Recentemente tive um probleminha no painel dela, ele travou e eu não sabia aonde destravar. Igual que no momento tá com a luzinha de painel travada acesa, nenhuma tecla funciona, o painel está travado. Então para destravar eu apanhei bastante, procurei, até que eu resolvi ler o manual e achei um vídeo no manual. Então para destravar, você vem aqui ó, Turbo Frost Free. Aperta aqui e segura por 2 segundos que ela vai destravar. Pronto. Painel destravado.